Hoje os bombeiros atenderam uma situação de incêndio ambiental ali na rodovia PR-323. Como é que foi esse trabalho de combate às chamas? Sim, nós fomos acionados ali para um incêndio em vegetação, ali próximo ao Rodão, né? A empresa Rodão. Chegando lá, era um fogo de grandes proporções, de mata muito alta, né? E duas frentes, oferecendo risco a um frigorífico e uma empresa de pré-moldado, né? E uma outra frente oferecendo risco à empresa Rodão, né? Daí fizemos combate, né, no que estava mais próximo do frigorífico, e pedimos apoio de uma outra equipe para atender o próximo Rodão lá, para que nós pudesse combater, conter as chamas. E aí tem essa situação da estiagem no Paraná, faz muito tempo que não chove, isso também dificulta o trabalho dos bombeiros, né? Então, faz tempo que não chove, né? Não há previsão ainda de chuva na nossa região. Então, pessoal, tome cuidado aí, que qualquer faísca aí pode acontecer grandes tragédias aí.